E in nome do Pai, e do Figlio, e do Spirito Santo. Il Signore esteja convosco. Estimados peregrinos, caros irmãs e irmãos, sejam bem-vindos a este lugar onde Maria, a Virgem Maria, nossa Mãe, nos convida a ressuscitar com Cristo para uma vida nova. Vamos meditar os mistérios gloriosos e caminhar como peregrinos ao encontro da vida plena, fortalecidos pelos dons que o Espírito Santo nos confia. Antes, coloquemos diante de nossa Mãe, no silêncio dos nossos corações, as nossas intenções, os nossos pedidos, nossos agradecimentos, por todos os mais próximos nossos, nossas famílias, nossos falecidos, por todos que sofrem, por todos que necessitam, que precisam de ajuda de Deus, de Maria, Mãe. Primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. Do Evangelho de São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro, levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas como caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia. Vamos pedir a nossa Mãe Maria a graça da fé profunda, para que nunca tenhamos medo de que nos espera, mas estejamos sempre preparados e esperando encontrar-nos com Jesus Cristo no céu. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. Do Evangelho de São Lucas. Depois levou-os até junto de Betânia e, erguendo as mãos, abençoou-os. Enquanto os abençoava, separou-se deles e elevava-se ao céu. E eles, depois de se terem prostrado diante dele, voltaram para Jerusalém com grande alegria. Peçamos a Maria que nos conduza por caminho seguro ao céu, para que dia ocupamos esse lugar e juntamente com os anjos e santos louvemos a Deus por sua bondade e misericórdia conosco. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia di grazia, o Signore è convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia di grazia, o Signore convosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo. Dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia do Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. De repente, ressoou, vindo do céu, um som comparável ao de forte rajada de vento, que encheu toda a casa onde eles se encontravam. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo que se iam dividindo e poisou uma sobre cada deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas conforme o Espírito lhes inspirava que se exprimissem. Ó Maria, interceda por nós para que sempre deixemos-nos inspirar pelo Espírito Santo nos caminhos da nossa vida. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O
Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, Assunção de Maria ao céu. Da carta aos Colossenses. Já que fostes ressuscitados com Cristo, procurai as coisas do alto, onde está Cristo sentado à direita de Deus. Aspirai as coisas do alto e não as coisas da terra. Vós morestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, a vossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. Maria, nossa Mãe, obrigado pelo constante cuidado e intercessão. Queremos sempre seguir seus passos em direção para o céu. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, a coroação de Maria como rainha do céu e da terra. Do livro do Apocalipse. Depois, apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, com uma lua debaixo dos pés e com uma coroa
de 12 estrelas na cabeça. Ó Maria, nossa mãe, nós aqui presentes queremos servi-la como seus fiéis súditos deste reino e, como rosário na mão, lutar contra o mal e contribuir para a construção do seu reino de justiça, de amor e da paz. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos nas intenções do santuário, rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve.
A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Ea, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nos volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Faço agora a benção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Agora bendigo a los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Bendigamos ao Senhor.